Bom dia. Aqui tá sol, não sei como é que tá aí. Eu já me alinhei, já botei meu biquíni antes que comece a chover. Bom dia. Vai fazer o que hoje, sábado, gente? E quem quer terminar o sábado com 40 pau na conta, na Eita, mão pra meu gastar? Deus, eu quero. Quarentão hoje pra você. Ou pra mim também, né? Meu Deus. Chega na hora nunca. Agora eu vou lhe dizer uma coisa aqui, ó. A pior é essa, que é a ressaca de vinho. Nem cachaça de R$ 5. Nem caninha da roça, gente, é uma ressaca assim. Tomei só um vinho, velho. Onde? Hoje aconteceu que tudo que eu queria, fiz coisa pra mano. Pela sabe a fã, banheira, peça um, pra começar a sair. Dá o salve de Lacostada. Dá o beijo de Lacostada. Seu irmão, réptil. E bilíngue é o quê, canino? Bilíngue é réptil. Que bilíngue é? Vertebrado? Mamífero, bilíngue. Se ele mama. Bilíngue é mamífero. É o quê, amiga? Fale. Domicílio. Domicílio? Não, não. Tipo assim. Quê? Tipo, domicílio. Que eu posso que pode batata na casa? Doméstico. É, isso aí mesmo. Bilego! Oh. Tá foda, você tá me mandando na frente, viado, porque é, tá, já não tá chateando aqui já. Eu perco, aí você fica falando que eu sou perco. Eu só vou jogar quando ver se é desse amigo. Ele bate a mão. Ah, não, dona. Sério, não, você baila no meu. Vou falar. Sabe que eu te amo. Já falei hoje? É, vou fazer um vídeo nem falei hoje, de amor. shot, de Nem jogar falei bola. hoje que eu te amo, velho. Que droga! Eu não falei! Eu gosto da praia assim, ó. Botou o biquíni, uma bolsa, ninguém tá trazendo uma bolsa, ninguém tá trazendo um protetor, ninguém tá trazendo nada. Uma carteira, uma saída. Assim. Salvei! Não é por aqui. Oxe, vem, meu amigo. Vem, Binha, vem, Binha. Oxe. Entra aí, entra aí, velho. Ah, não segura aqui, segura, tá segurando, velho. Na mala, abre a mala, mano. Não, deixa meu cachorro em paz, deixa meu cachorro em paz. Solta o cachorro. Deixa ele me levar. Vai me dar o salve, não, é? Quer ficar com ele? Quer um pouquinho? Quer um pouquinho ficar com ele aí dentro da loja? E se mexer com o meu cabelo? Oi, meu amorzinho, como é que você tá? Ligado, minha vida. Não dá pra puxar seu fone aqui na cabeça, ó. Bora pra água, todo mundo. Agora por que tá todo mundo levantando? Vai sair sem pagar. Luzinho, a primeira levantada. Eu não pago nada. É um bicho pra cuspir a pessoa. Eu não pago nada aqui. Bora, Luzinho, me dá o cartão. Cartão, só tô com o celular. Olha todo mundo levantando pra ir.
Baruel. Baruel tá com roupa, não tem mais comida. E já se mandaram, já se mandaram. Então casa primeiro, amiga. Você é a única. Eu nem comi direito, vou pagar tudo. Ô, oh, gente, gente. Gente, tem que pagar. Meu Deus. Fique aqui, viu, meu filho? Eu sou palhaça, é! Pega o cartão aí, ó. O cartão.